Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Márcio. Para quem já me conhece, né, acho que os pessoal do nono ano, que era o oitavo ano do ano passado, estaremos juntos novamente nessa nova empreitada aqui nesse ano, tá bom? Será um prazer ensinar vocês novamente. E para quem ainda não me conhece, enquanto professor, sou o professor Márcio, serei o novo professor de inglês de vocês. Durante esse ano, tá certo? E estou muito feliz que vou estar trabalhando com vocês novamente. Será um prazer poder repassar um pouco do meu conhecimento para cada um de vocês, tá bom? Tudo aquilo que eu souber em inglês, eu vou fazer com que vocês aprendam também, tá? Vou fazer com que vocês saibam se cumprimentar em inglês, saibam saudar as pessoas em inglês, saibam agradecer em inglês, tá certo? Todas as suas dúvidas que você tiver, em todas as questões, nos seus exercícios que você for fazer, você me pergunte, tá certo? A nossa aula de hoje, ela vai ser sobre os pronomes pessoais. Ah, professor, de novo. Os pronomes pessoais, pessoal, é simplesmente a base do inglês. Sem os pronomes pessoais e o verbo to be, nós não conseguiríamos falar no inglês, tá certo? Porque os pronomes, eles é a base, entendeu? Se você vai fazer uma casa, você não tem como fazer uma casa começando pelo teto. Se tem, eu desconheço esse método. Mas a partir do momento que você vai começar a estudar inglês, a primeira coisa que você vai ver é os pronomes pessoais e o verbo to be, porque é através deles que vocês vão conseguir elaborar uma frase, elaborar um texto, mandar uma frase para um colega, começar a dialogar com alguém, entendeu? Tudo isso passa por onde? Pelos pronomes pessoais, entendeu? Aí sim, a partir do momento que você aprendeu os pronomes pessoais, você vai conseguir desenvolver os outros conteúdos que serão abordados dentro da disciplina de inglês, tá certo? Então, o que que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos assistir um vídeo muito explicativo sobre os pronomes, tá certo? E sobre os verbos, mas é tudo junto. Os pronomes, pessoal, vocês vão ver que cada pronome, de certa forma, ele é designado a algo. Vocês vão ver que o pronome I, ele é designado a mim, eu. O pronome you é designado a você. O he, ele, o she, ela, o it. O it, nós temos uma observação, que o it, ele é usado apenas para objetos e animais, tá certo? Se eu quiser falar que esse lápis é preto, eu não posso dizer he is pencil is black. Esse lápis é preto. Não, eu tenho que usar o it is the pencil is black. Ou seja, este lápis é preto. Porque o it is, ele também significa ele ou ela, como também o he e o she. Contudo, o he é usado para homem, o she é usado para mulher, o it is é usado apenas para objetos e animais. Animais, apontei para mim. Mas enfim, acredito que vocês vão entender. O vídeo está muito bem elaborado, tá certo? E qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem vir falar comigo no privado. Vocês terão de 7 horas da manhã até 17 horas da tarde, para estar tirando domingo. Ah, só que o meu pai, eu vou ver atividade no celular do meu pai, ele só vai chegar em casa gravando, tá? E o meu pai só vai chegar em casa depois da... E aí? Aí você pode tirar dúvida comigo no outro dia, tá bom? Não precisa você se preocupar para ficar falando comigo à noite e tá? Tal, não precisa não. No outro dia você me liga, né? Ou então manda mensagem, eu não gosto muito de falar por telefone. Prefiro mandar uma mensagem explicando para você o que que está sendo pedido na questão. Depois que você assistir o vídeo, o que que vai acontecer? Você vai abrir o PDFzinho, tá lá embaixo da vídeo, tá certo? Clica no vídeo que vai ser aberto uma atividade. Aí você vai copiar toda a atividade no seu caderno. É, para copiar, professor, com certeza. Copia todo no seu caderno. Porque se você não copiar, como é que você vai estudar para a prova? Depois que copiar no seu caderno, você vai responder. Depois que responder, só tira uma foto bem nítida,
Tá certo que dê para me entender tudo e manda para mim. Além de ser a sua frequência, tá certo? Eu vou ver se você realmente fez a sua atividade, tá, pessoal? Então, recapitulando aqui, ó, vão assistir o vídeo, fazer a atividade, tirar a foto e mandar para mim e copiar tudo no caderno, tá certo? Então, forte abraço do professor Márcio. Espero que vocês gostem da forma que eu vou trabalhar com vocês e se sintam acolhidos demais, tá certo? Aqui na nossa escola, que vocês possam amar estar aqui conosco, tá bom? A escola Isidoro de Souza Assunção, toda a sua gestão, desejo a vocês um excelente letivo, tá certo? Eu, em especial, amo cada um de vocês. Vocês vão ver que eu gosto de trabalhar com você, tá certo? E para mim é um prazer, é uma satisfação gigantesca estar aqui novamente para poder fazer parte.